Oi, gente, hoje eu estou aqui para mostrar para vocês o Espaço 032, um espaço de esporte e gastronomia. E eu vim conhecer o Arena 032, um espaço de futebol que vai muito além das quatro linhas. E vou te mostrar tudo que a Arena tem para te oferecer. Além da escola de futebol e daquela pelada com os amigos, depois um churrasquinho, um petisco, aqui você pode fazer aulas de foot training e circuito funcional, totalmente personalizado e com foco no seu objetivo. Funcional no Arena é assim, ele faz cardio, faz físico, ao mesmo tempo você se diverte, fica ao ar livre, né? O que, que você achou do funcional? Gostei, nível hard, né? Mas eu acho que eu fui bem, me diverti muito treinando. Você que me responde agora, foi bem? Para início foi muito bem, mas três vezes por semana, acho que com três semanas a gente vai estar assim, ó, on fire. Agora que eu já treinei, né, gente, eu preciso me hidratar, repor as energias, tá liberado que hoje eu mereço, né? Vou saborear a melhor costela de Juiz de Fora, aqui no bar e restaurante Quiosque, e já já também tem a inauguração do Postinho, mercado gourmet com pratos especializados. Não dá pra perder, hein?